O arcebispo de Aparecida, Dom Orlando Brandes, declarou que a renúncia do bispo Wilson de Oliveira é o melhor caminho para a igreja. Brandes vai ser o administrador da diocese de Limeira, no interior de São Paulo, até que um substituto seja definido. Não é um perdão, é uma disposição jurídica que é a melhor que existe para a igreja. Eu tenho o direito de renunciar e ele poderia não renunciar, seria muito pior para nós, para vocês, etc., e para a igreja toda. Dom Wilson de Oliveira era bispo da diocese de Limeira há 12 anos e entregou o cargo de acordo com um comunicado feito pelo Vaticano. Ele é alvo de 3 investigações por ter acobertado casos de abuso sexual e por denúncias de extorsão e enriquecimento ilícito, de acordo com o site G1. O bispo publicou uma carta de renúncia na qual se referiu a ataques à Igreja Particular de Limeira e disse que deixa o cargo pelo bem da diocese. Em meio a uma série de escândalos de abuso sexual, o Papa Francisco prometeu ações concretas em relação ao problema em uma cúpula mundial de bispos em fevereiro.